E aí pessoal, tudo certo? Tudo beleza? Tô aqui com a minha X-Max 2024. Vou fazer um servicinho rápido hoje aqui pra tirar a vibração dessa peça aqui. Essa carenagem central começou a vibrar depois que a moto apresentou aquela característica de trepidar o CVT na arrancada, né? Agora eu fiz a limpeza do CVT, parou de trepidar, porém essa peça aqui continua vibrando quando passa em ondulações ou paralelepípedos. É muito simples, eu vou tirar o banco fora, vou acessar ela e vou colocar essa fitinha aqui, tira ruídos. Ela é uma espuminha com adesivo. E já vou deixar uma curiosidade para vocês aqui. Olha só esses parafusos, que descaso da Yamaha com acabamento, né? Parafuso feio. No modelo europeu e americano, eu tava vendo na internet, esses parafusos aqui são pretos. Eles nem aparecem, ficam imperceptíveis. E na Honda Lead 110, que é uma motinha inferior, baratinha e antiga, tem uma tampinha de borracha aqui que fica mais bonita ainda o acabamento. Só essa curiosidade tô deixando pra vocês aí, beleza? Já continuamos o serviço aqui. Já removi os parafusos, é uma chave 10. E aqui ó, tem o chicote do fio da lâmpadazinha interna. É só tirar com cuidado para não arrebentar, puxando. E na hora de colocar, prestar atenção nas cores. É um fio preto e um fio vermelho. Ó, o baúzinho já removido. Uma curiosidade que eu achei engraçado é o seguinte: sai só ele, não sai o banco junto. Achei bem legal. Na Honda Bis sai o banco junto com o baú. O motor até que não tá tão sujo para quem roda na chuva com essa moto. Limpinho ainda. Eu vou fazer uma limpeza, uma lubrificação aqui também, aproveitar. E aqui que é o problema. Essa carenagem aqui, ó. Vamos botar umas fitinhas aqui por baixo aqui. E era isso. Então tá, né? Já aproveitei e dar uma limpadinha no baú aqui da moto. O pessoal tá sempre comentando nos vídeos: ah, coloca a proteção do baú, não sei o que. Cara, eu não gosto daquilo lá. É o seguinte, ele é meio largo aqui, ó. Ele acaba tirando espaço do baú. E esse baú é bem justinho para colocar o capacete. Dependendo do capacete ele já não cabe. Então se eu colocar aquilo lá é capaz de acabar interferindo para entrar o capacete. E também porque é mais peso na moto. Esteticamente eu não curto. E isso aqui é para isso, é para trabalho. Eu só cuido para não colocar coisas cortantes ou pontudas aqui, para não ficar marcando o plástico. De resto, jogo tudo para dentro aí, sem problema. É para isso, é para trabalho essa parte da moto. Ó, bem simples o processo. Só colei uma fitinha aqui, ó, e aqui nesse lado, que a peça vai ficar apertada aqui em cima, e colocar a carenagem de volta no lugar. E pronto, acabou o ruído. Então é isso aí, servicinho feito. A traseira que já parou de vibrar. Resolvido, rápido e fácil.